Salve, salve, galera! Tô aqui para mostrar para vocês uma coleção muito legal também desse ano de 2020, que é a linha de camisas para ciclismo da ASW, e já mostrar para vocês as diferenças entre as duas principais linhas, que são a Endurance e a linha Active dos caras, e são muito legais mesmo. Fica ligado aí enquanto roda a vinheta. Bora falar então da linha Endurance, vamos lá, ó. Peguei aqui a linha feminina, que eu tenho aqui a Natural. Aqui, ó. Se liga nesse grafismo. A mulherada gosta bastante de camiseta assim. E o legal é que toda a linha Endurance, quanto a linha Active, tem a composição com os grafismos sublimados. Ou seja, essas cores elas não desbotam, elas são tratadas, né? Para você poder lavar, passar, se quiser, não tem necessidade de passar esse tipo de camisa. Mas tem uma qualidade muito legal, uma durabilidade muito grande com esse tipo de processo na coloração delas, tanto de estampas quanto a cor natural, a cor lisa da camisa. E a linha Endurance é legal, que ela é uma linha que tem uma gola aqui, ó, mais baixa, então mesmo sendo uma camisa de ciclismo um pouco mais solta no corpo e tem um design um pouco mais solto do que a linha igual eu estou aqui, que é Active, mais justa, né? Mais voltada para performance. A linha Endurance, ela tem essa manga 100% diferenciada em tecido micro perfurado, uma gramatura diferente, assim como toda a barra lateral da camisa, ó. Diferente da gramatura tradicional do restante da camisa, que é o poliéster mais fechado, menos micro perfurado, para uma melhor aerodinâmica, menor arrasto com o vento. Tem o zíper com trava, né? Então tá aqui, ó, zíper com trava, bem da hora, tá? Muito bacana. Eu vou pegar a versão masculina dela, que é essa aqui, ó, a Paradiso. Tá aqui, ó, dá pra ver então também a manga, ó, igualzinha. Já tem os três bolsos traseiros, tá? Bem legal, né? Pra você poder carregar as suas coisas aí. Esse bolso é com elástico, né? Bem fácil de você ter acesso aos produtos que você precisa enquanto você tá pedalando. E a barra traseira conta com, ó, detalhe, inclusive em silicone, ó. E é um elástico diferente, ó. Um elástico maior, mais grosso, né? Com silicone, para ter uma fixação melhor, inclusive, ó, ele vem até a parte frontal. Então, você tem até a lateral, né, médio frontal aí, você tem o elástico com silicone, e na parte frontal, o tecido convencional da camisa, né, que é muito confortável. Bem bacana mesmo essa linha, que é a linha intermediária da SW, a linha Endurance, tanto na versão feminina quanto na versão masculina. Bora falar agora da linha que é a top dos caras, é a linha Active. E eu tô aqui, né, inclusive vestindo uma das camisas dessa coleção, que é a camisa Defcon. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, a linha feminina, tá? Com esse modelo aqui, que é a Infinity. Então, ela tem uma modelagem mais aerodinâmica, então ela tem uma modelagem mais justa ao corpo. Tá, então um design um pouco mais aéreo do que na linha Endurance. Gola também já menor, mais baixa. Tá? O procedimento é o mesmo aqui em relação ao zíper. Ó. Zíper com trava, certo? E a parte interna dessa gola, ela tem uma proteção na costura. Extremamente confortável. Vocês podem ver, ó, ela fica bem ajustada, fica bem legal no corpo. Tá? E o que, que diferencia para camisa Endurance? A manga, ela não é a manga totalmente micro perfurada, ela segue quase a mesma gramatura da estrutura principal, mas ela é uma manga mais molinha, mais leve, ó. Você pode ver que ela tá até um pouco dobrada aqui, por quê? Porque a manga, ela é inteira siliconada, olha só que legal isso aqui. É muito legal. O contato com a pele e a movimentação que ela te permite sem atrapalhar é show de bola mesmo. É
muito diferente daquilo que a gente está acostumado na maioria das camisas de ciclismo. Então, muito legal mesmo esse detalhe que a SW colocou na sua linha Active. E aqui, ó, a lateral segue o mesmo critério da Endurance. Então, foi colocado um painel, né, na lateral, micro perfurado. A parte posterior, vou mostrar na masculina, com esse modelo aqui, que é a Active Checker. Bem, bem legal, ó. Os grafismos também muito maneiros. Vamos lá para a parte de trás. Os bolsos traseiros com um bolso, um quarto bolso com zíper. Aqui, ó. Mas esse quarto bolso com zíper, ele não é resistente à água, né? Então é um bolso a mais para você carregar objetos de valor, como cartão, dinheiro, chaves. Não cabe um celular grande aqui dentro, então é um bolso de segurança, literalmente falando, tá? O refletivo na parte posterior, costurado, né? Ajuda muito na durabilidade, normalmente esse refletivo ele tende a quebrar, né? Se ele é colado na roupa e tal. Então aqui ele tá costurado, suspenso, bem bacana. E a parte interna, com esse silicone, um elástico com silicone, bem bacana também, ó, e que segue sempre maior até a parte frontal. Isso dá um encaixe muito legal na linha da cintura. Eu tô me movimentando aqui, ergui e tal, a camisa tá no lugar, você pode ver que não sobrou nada aqui pra cima, não subiu. A camisa se manteve no lugar, silicone bem bacana mesmo, de alta eficiência. Então tá aí, coleção SW Endurance e Active 2020 para você, só aqui na maior e melhor loja de ciclismo do Brasil, a MX Bikes. E você encontra toda essa coleção SW 2020 clicando no link que está na descrição desse vídeo. Ou se você está assistindo pelo Instagram, é só entrar na nossa bio e o link está lá para você conferir todas as estampas, todos os designs e todos os tamanhos disponíveis da coleção SW 2020 de ciclismo, só aqui no maior e melhor site de ciclismo do Brasil, a MX Bikes, é claro. E de quebra, toda a coleção 2020 SW, você também encontra com frete grátis nas compras acima de R$100 para todo o Brasil. Então, não fica dando bobeira, acessa logo nossos links para não ficar sem a sua, que são roupas muito legais, muito bacanas mesmo para você pedalar. Eu vou ficando por aqui, bom pedal e até a próxima.